Com o JAC J3 Turim, a JAC Motors tirou a categoria dos sedãs compactos da mesmice uma vez. E agora, com o novo modelo, tirou novamente. Completo, com 6 anos de garantia. Volante revestido em couro, comando de som no volante. Novo J3 Turim, a partir de R$39.990. A documentação é por nossa conta. JAC Motors Santos, Rua Comendador Martins, 290, Vila Matias. Agende um test drive. A JAC Santos traz o J3 Turim até você em Peruíbe, 3202-3131. JAC Motors, inesperado.